você tá sentindo uma fisgada na coxa. Olha aí. Falou. Olha, que chapelaço aqui do Alisson, hein? Alisson, uma bomba, passou pra fora. promoparis.esporteinterativo.com.br. A hora é essa, hein? Chegou o Jardel. Felipe Guedes fazendo a abertura para o Alisson. Aqui o Erivelton, de costas, ajeita, pede de volta. Erivelton, de primeira, trabalha bonito. Bota na frente o Alisson, fez a finta. Tentava lançar. Aqui na frente, com antecipação do Alisson. Bola vem para o lateral. Aí o Alisson, bola levantada, olha a chapadinha do Fecini, deu nada. Agora o Alisson, ele pega forte na bola, hein? Vem pra abertura de três dedos. Para chegar no Alisson. Deu de três dedos pra área, quarta Reinaldo. Chegou o Alisson e o arremesso favorece o Globo.